Aconteceu? Dado Miséria. Miséria.com.br, seu portal de notícias. Ali o camisa de número 99, Ciel, autoriza o árbitro. Tem bola rolando aqui no Romeirão. 99,9. 20, tirando bem ali, Iago pelo time do Verdão, corta, afasta parcialmente o perigo, a bola sobra com Fabinho pela ponta esquerda, cruzamento, bateu Kleber, espalma o goleiro do Icasa, na primeira boa chegada do time do Calcaia, hein, Anderson Luiz? Boa tentativa com o Thiaguinho, vai se mandando pelo setor canhoto, o campo de ataque, faz o cruzamento na tentativa do Lincoln, de cabeça sobrou, vem outra vez o time, Thiaguinho bate pro gol, defendeu o goleiro, boa defesa do André, foi lá embaixo. Este lance você vê no site Miséria, hein, Anderson? Bola com Lincoln, solta a bola pela ponta esquerda, faz o giro ali, tenta a jogada agora, vai levando para a peça ofensiva. Fabinho tentou, lançou na frente agora, na tentativa do Ciel. Boa jogada, vai marcar o gol, bateu, bate pra fora! Inacreditável o gol que perdeu agora o time do Calcaia, hein, Anderson? Levantamento feito pela canhota, bola para Jacaré, revelado pelo time de casa, marcação do Iago, já ganhou do primeiro, toca a bola, entrega para Ciel da grande área, devolveu Jacaré, bateu, bate em cima da defesa, a bola vai sobrando em favor do time do Calcaia, outra vez levantamento feito pela ponta direita, tentativa de jogada agora do Jacaré, tentativa de cabeça, o toque, a defesa do André! Que defesa agora do goleiro do time do Icasa! É lance pro site miséria.com.br. Que defesa do goleiro do Verdão, hein, Anderson? São os caririenses na luta pela segundona. Bola tocada pela ponta direita, Thiaguinho trabalha a jogada pelo time do Calcaia, levantamento do Ciel, toque de cabeça pra fora! Sabe quem foi? Lincoln, o volante atacante do time do Calcaia, Anderson. Levantamento pela ponta esquerda pro Diego Viana, vai descendo pro câmera ataque, o time do Verdão, cruzamento pra boca do gol, tentou Romário, defesaça do goleiro! Goleiro Léo obra um verdadeiro milagre aqui no Romeirão. Que defesa do goleiro do Calcaia. Quase o primeiro gol do Micasa agora, hein, Rubem? É o nosso amigo empresário Juraci Silva, também tá ligado no timaço. Um abraço pra ele. Aqui desce o time do Calcaia pro câmbio de ataque. Bateu Jacaré, defendeu o goleiro, sobrou de cabeça. Bola foi pra fora, que defesa do goleiro do Icasa agora, hein, Anderson? Um milagre pro Léo e um milagre pro André, duas defesas consecutivas e um verdadeiro milagre do André, jogou a bola pra linha de fundo, escanteio a favor do time do Calcaia, na cobrança ele, 99, Ciel. É, bola tocada do outro lado, vem a bola com Rômulo, domina, faz a jogada, entrega a bola do campo de defesa, tem que ter cuidado aí, Arthur, pisou na bola, sobrou o Jacaré, dominou, chegou, corta a zaga do Icasa e bota pra fora. Quase que o Arthur Potiguar entrega o jogo ali, viu, Anderson? O Arthur que tá se estranhando com o Iago ali, os dois estão discutindo, mas quase, quase entrega o jogo e foi muito rápido. Oferece mais R$100. Tá certo, cenzinho, vai anotando aí, Rumaço. Olha o time do Calcaia, chegou o Ciel, bateu e o gol. Calcaia. No momento do jogo em que o Icasa era melhor, era superior, o contragolpe mortal foi do Calcaia, bola pro Ciel, e ele é diferenciado, aos 38 minutos tocou por cobertura na saída do goleirão André do Icasa, nessa não deu pra pegar, 38 do segundo tempo, na frente o Calcaia, Ciel, camisa 99, 1 pro Calcaia, 0 pro Icasa, Anderson. É, agora o Fabinho tá dando aqui uma moral pro Bandeirinha, quase expulso o Bandeirinha. Já cobrada a falta, vem o Icasa, toca de cabeça e o gol! Gol! Do
área, falta pela direita e o pequenino Netinho faz de cabeça para a explosão do torcedor do Icasa aqui no Romeirão. Aos 43 do segundo tempo, Netinho, Netinho, bota a bola lá dentro pro Verdão. Tudo igual no Romeirão, tudo igual na decisão da vaga. Netinho, camisa de número 8, empata pro Micasa. Agora um pro Calcaia, um também pro Verdão, hein, Rubem? Recebeu o segundo cartão amarelo e tá expulso a desfalque pro próximo jogo. E a torcida tá premiando o Jacaré. A torcida tá na bronca dele, porque ele começou a temporada no Micasa e acabou aí deixando e indo pro Calcaia. Fim de jogo no Romeirão, um pro Micasa, um pro Calcaia. Fica tudo pra domingo que vem. E é claro que você vai ouvir na Vale FM. 1-1, resultado final. Grande jogo esta tarde aqui no estádio Romeirão, principalmente no segundo tempo. Um pro Micasa, um também pro time do Calcaia. Aconteceu. Dado miséria. miséria.com.br, seu portal de notícias.